As origens da fotografia de natureza. Desde o nascimento da fotografia, em meados do século XIX, o ser humano usou a imagem como forma de registrar e entender o mundo natural. As primeiras fotos de paisagens e animais surgiram com exploradores europeus e naturalistas que percorriam o mundo em expedições científicas. No Brasil, esse movimento começou mais lentamente. Durante boa parte do século XX, a fotografia se concentrava nos centros urbanos e no crescimento das cidades. Foi só a partir da década de 1970 que a natureza brasileira começou a ser percebida como protagonista e não apenas pano de fundo. Com o avanço das questões ambientais e o surgimento de um olhar mais crítico sobre o impacto humano no meio ambiente, a fotografia de natureza no Brasil deixou de ser apenas contemplativa e assumiu um papel social. O início de Araquém Alcântara. Ele nasceu em 1951 em Florianópolis, mas foi em Santos que desenvolveu sua paixão pela fotografia e pela natureza. Formado em jornalismo, começou sua carreira nos anos 1970. No início, fotografava pessoas, ruas, manifestações culturais. Mas foi na natureza que encontrou sua linguagem mais profunda. Seu olhar se voltou para as matas, os rios, os animais e suas imagens são um manifesto em defesa da causa ecológica. Considerado um dos mais importantes fotógrafos de natureza do Brasil, Araquém Alcântara é o primeiro a desenvolver, em cerca de 30 anos, um trabalho sistemático de documentação dos parques nacionais brasileiros. Suas imagens são um manifesto em defesa da causa ecológica, conectando o público à beleza, mas também à fragilidade dos nossos ecossistemas, revelando a riqueza e a diversidade de ecossistemas desconhecidos para a maior parte dos brasileiros. Ele chama a atenção para a necessidade de preservação. O trabalho se aproxima da estética de revistas internacionais como a National Geographic Universe, nas quais a presença do fotógrafo é discreta, pois as imagens são construídas seguindo o ideal da imparcialidade. A luz é quase sempre natural. O flash é utilizado apenas em situações extremas, de maneira suave, procurando não criar sombras que denunciem sua artificialidade. Os enquadramentos são feitos à altura dos olhos, procurando reproduzir uma visão direta, sem distorções, como se a fotografia estivesse a serviço da natureza e fosse apenas um meio de divulgá-la. As composições são equilibradas e apresentam as formas dos animais e das plantas com clareza. O fotógrafo isola o que deseja mostrar e não sobrepõe elementos. Como consequência, muitas vezes ele individualiza a natureza e quando o observador depara com um animal que olha para a câmera, cria-se uma espécie de empatia. A natureza como referência. Para Araquém, a natureza é a essência da existência brasileira. É nela que ele encontra beleza, mistério e espiritualidade. Em suas imagens, cada árvore, cada animal, cada paisagem é tratado com reverência, como se fosse um retrato íntimo de um ser vivo. Sua fotografia se torna um convite ao cuidado e à contemplação, uma tentativa de reconexão entre o homem e o mundo natural. A natureza para Araquém também se manifesta através das pessoas. Em suas viagens, ele registra vaqueiros, pescadores, artesãos e festas como o maracatu, o boi-bumbá e o círio de Nazaré. A paleta de cores dos trajes populares mimetiza a plumagem dos pássaros. Assim, o fotógrafo constrói pontes entre cultura e ecossistema, entre o corpo humano e a terra. A fotografia de conservação. A fotografia de conservação é um desdobramento ético da fotografia de natureza. Ela busca proteger, sensibilizar e denunciar. Araquém Alcântara foi o pioneiro nesse campo no Brasil. Ele foi o primeiro fotógrafo a registrar todos os parques nacionais brasileiros, enfrentando condições adversas e chegando a locais inexplorados. Foram 10 anos de viagens intensas entre 1988 e 1998, resultando no icônico livro Terra Brasil. Essa obra se tornou referência na luta pela preservação da biodiversidade brasileira. Bibliografia. Com mais de 60 obras literárias publicadas, Araquém se consolidou como um dos grandes nomes da fotografia ambiental e editorial no Brasil. Obras como Pantanal, Amazônia, Bichos do Brasil e Terra Brasil revelam não apenas a beleza, mas a necessidade urgente de proteção.